O teu lema é vencer Quando o gigante Golias a Davi Menos menosprezou Davi foi contra ele em nome do Senhor Em momento algum o menino Davi temeu Em nome do Senhor Pequeno Davi venceu, se estás na presença de Deus, tu não tens por que temer. Se estás na presença de Deus, o teu lema é vencer. Se estás na presença... Glória a Deus, a paz do Senhor Jesus Cristo a todos os irmãos e a todas as irmãs, todos os irmãos que fazem parte da igreja invisível. Aleluia da Igreja do Senhor Jesus Cristo. Muito bom dia. Está começando o programa da Superintendência de Cavaleiros. Mais uma grande oportunidade que temos de estarmos juntos logo cedo pela manhã, buscando a presença de Deus. Aleluia. Dia 12 de abril de 2024, estamos em mais uma oportunidade concedida pelo Senhor, de ao iniciar o nosso dia, mais um dia, onde provavelmente teremos as nossas lutas, as nossas batalhas, os nossos objetivos a serem alcançados, nós temos o privilégio de podermos nos colocarmos na presença de Deus, buscarmos a presença daquele. Que pode todas as coisas. Amém? E você é nosso convidado para, nesta manhã, estar juntamente aqui comigo, nesta sala de estúdio, buscar a presença de Deus. Cultuarmos a Deus logo cedo pela manhã, para que possamos submergir aleluia a presença maravilhosa do nosso Senhor, do nosso Deus. Aleluia, coisa boa, meus irmãos, é partirmos para mais um dia, não é verdade? Cheios da presença de Deus. Os benefícios que a presença de Deus nos traz são imensuráveis, irmãos. Esta é a diferença entre aquele que serve e aquele que não serve a Deus. Aquele que anda na luz, aquele que está nos caminhos do Senhor. A diferença é que nós, Aleluia, estamos na presença de Deus, a Sua palavra é viva em nosso coração, a Sua presença é real em nossa vida e as Suas manifestações, as Suas providências são reais em nosso meio e por isso, na presença de Deus, aleluia, somos mais que vencedores, aleluia, com Cristo é vencer, vencer. E vencer. Eu quero convidar aos irmãos a estarem orando juntamente comigo, pedindo a bênção de Deus para esta programação, pedindo a bênção do Senhor para mais um dia, para esta sexta-feira podermos, aleluia, estarmos debaixo da direção de Deus, diante das ações do Espírito Santo. Então, eu te convido a orar juntamente comigo nesta manhã. Vamos orar ao Senhor neste momento. Pai nosso que estás nos céus, em um nome santo e poderoso de Jesus Cristo, meu Deus, nós nos achegamos, Senhor, em tua presença neste momento, Pai. Nós, ó Deus, reconhecemos que somos dependentes teus, que precisamos de ti, Senhor. Em mais esta oportunidade que o Senhor nos concede, Senhor. Nós sabemos, Senhor, que muitos são os obstáculos, nós sabemos, Senhor, que muitos são, ó Deus, os adversários que teremos que enfrentar neste dia, nesta sexta-feira. Mas a tua palavra, Senhor, nos motiva, nos dá esperança, a tua palavra, Senhor, nos dá convicção da vitória. Porque sabemos que não estamos sozinhos, mas sabemos que estamos diante do Senhor, o nosso Deus. Que o Senhor caminha conosco nessa terra, ó Senhor Jesus Cristo amado, Filho de Deus, ó Todo-Poderoso. Sabemos que o Senhor nos deixou por promessa que caminharia conosco sobre o solo dessa terra, meu Pai. Todos os dias da nossa vida, que o Senhor não nos deixaria só, e nós já podemos sentir esta presença maravilhosa, nós já podemos sentir, Senhor, a tua presença em nossa vida nesta manhã, temos plena convicção, ó Pai, de que o Senhor está conosco nesta manhã, Senhor, ó Deus Todo-Poderoso. Eu te peço nesta manhã, Senhor, que abençoe as nossas vidas. Eu peço, Senhor, que nesta manhã o Senhor venha nos guardar, Senhor, de todo levante, Senhor, contrário aos teus projetos para as nossas vidas, para a vida da tua igreja nesta manhã. Desde já repreendemos no teu nome, ó Senhor Jesus Cristo, toda ação contrária. Toda a perturbação, toda a barreira que porventura queira ter a pretensão e a ousadia de nos impedir de nos aproximarmos, aleluia, do centro da tua vontade, caminhando contigo nesta terra, fazendo a tua obra, Senhor, representando o teu evangelho, representando o teu reino, Senhor, aleluia, para que possamos produzir frutos, aleluia. Para o teu reino. Ó Deus, eu também te peço, Senhor, pelos irmãos e pelas irmãs que neste momento, Pai, estão passando por momentos difíceis. Na sua vida, situações que se levantam diante de um mundo tribuloso, diante, Senhor, de uma vida trabalhosa, Senhor. Nós sabemos que são tantas as mazelas dessa vida, mas o Senhor está conosco nesta manhã e é na tua presença, Pai, que eu coloco a vida dos irmãos, que a tua providência possa estar. Agora, nesta manhã de sexta-feira, repousando sobre os lares, sobre as vidas, ambientes de trabalho, locais aonde teus servos estão espalhados por este mundo afora, ó Deus, em alguma situação, diante de alguma adversidade, que a tua mão poderosa, meu Deus, possa estar estendida. Para a glória do Teu nome, os Teus filhos venham serem vitoriosos e mais testemunhos de vitória no Teu nome nós possamos ouvir, aleluia, testificando da Tua presença em nosso meio. Eu te agradeço por esta oportunidade, Senhor. Te agradeço pela vida dos irmãos que estarão conosco nesta manhã, Senhor, videologados, cultuando a Ti nesta manhã, pedindo ao Senhor que tenha o domínio, o controle total de todas as ações aqui neste estúdio e nos lares aonde a Tua palavra, a Tua presença estará adentrando nesta manhã. Em nome de Jesus Cristo, esta é a minha oração, esta é a nossa oração. A minha oração e a oração dos irmãos que já estão videologados conosco em unidade de Espírito, com o um único objetivo, buscarmos a tua presença e glorificarmos o teu santo e bendito nome. Desta forma, nós te agradecemos, em nome do Senhor Jesus Cristo. Aleluia! Louvado seja o nome do Senhor Jesus Cristo. Bendito seja o nome do Senhor. Eu não consigo ver ainda aqui os irmãos que estão videologados, não consegui nem acessar o programa aqui no meu telefone. Mas nós logo estaremos é, é, recebendo aqui os irmãos conosco na sala virtual. Aleluia! Neste programa, seguimos então adorando a Deus, cultuando a Deus. Que a bênção do Senhor. Esteja. Aleluia. Glória a Deus. Obrigado, irmã Lisa, me dando alguma orientação aqui. Vou desligar e ligar novamente o meu celular, porque eu não estava conseguindo acessar os irmãos. Aleluia. Continua. Ah, agora eu acho que vai entrar. Amém. Glória a Deus. Então, estamos aqui. Glória a Deus. Deixa eu só ajeitar aqui, meus irmãos amados. Amém. Glória a Deus. Por enquanto, então, não temos nenhum irmão aqui. Não, temos aqui Rosalino Cavaleiro. Rosalino, olha só. Rosalino Cavaleiro, Caxias do Sul. Paz do Senhor, paz do Senhor, irmão Rosalino. Que Deus abençoe a sua vida. Muito obrigado, meu irmão, pela sua companhia. Que Deus possa abençoar grandemente a sua vida. Aleluia, louvado seja o nome do Senhor. Já oramos, já estamos na presença de Deus. Glória a Deus. Este programa que é um órgão de divulgação da Igreja Pentecostal Assembleia de Deus, Ministério Restauração. Nós temos por pastor presidente desta obra o pastor Humberto Schmidt Vieira e o nosso superintendente da, do, do, do Departamento de Cavaleiros é o pastor Wilson Resplandes. Nosso líder aqui da área-sede é o presbítero Ronaldo Restelli. Aleluia, nós estamos situados na Avenida Farrapos 312. Aleluia, bairro Floresta, bem juntinho ao centro de Porto Alegre. Nós que somos aqui da área-sede aleluia glória a Deus bendito seja o nome do senhor e hoje nós estaremos é, falando um pouquinho sobre o departamento de Cavalheiros eu tenho uma notícia muito importante também para transmitir para os irmãos estaremos ainda orando pelos pedidos de oração é que os irmãos colocarem aqui postando as suas necessidades estaremos orando juntamente com os irmãos Colocando na presença de Deus a sua necessidade. Aleluia! Também estaremos meditando um pouquinho na poderosa palavra de Deus, ou seja, o café da manhã está completo, o banquete será completo nesta manhã, para que possamos estar bem nutridos espiritualmente, bem alimentados espiritualmente nesta manhã. Este programa que não deixa de ser, né? a primícia que estamos entregando ao Senhor da nossa vida, o nosso devocional, ah, as nossas primícias, aleluia. E você é nosso convidado a não somente assistir, mas a participar desta programação. Você pode e deve clicar ali no link do joinha, ali confirmando a relevância deste conteúdo deste programa. Você pode compartilhar o link Desta programação, com mais pessoas, conhecidos, irmãos, enfim, deixa Deus usar a tua vida para que nós possamos divulgar este trabalho, expandir é, este trabalho, a obra de Deus, através da sua vida também. Louvado seja o nome do Senhor, e você pode, aleluia, participar ao vivo conosco aqui através do chat. Aleluia, você pode manifestar aqui é, a sua gratidão a Deus, você pode cooperar comigo, você pode fazer alguma pergunta, se estiver à minha disposição, estaremos trazendo aí a resposta, estaremos aí tirando suas dúvidas. Aleluia, estamos juntos aqui nesta programação para dar bom andamento na obra de Deus. <laughs> Meus amados e queridos irmãos, então eu tenho uma notícia para dar para os irmãos concernente ao Departamento de Cavaleiros. Recebemos ontem, através do aplicativo Telegram, é, a mensagem do nosso supervisor, o pastor Wilson Resplandes, que nos trouxe, então, esta, boa, esta nova, né, esta notícia. É, sofremos alguma alteração em relação ao retiro que aconteceria agora, dia 20 e 21 de abril, aconteceria o retiro para os supervisores e para os líderes de departamento de cavalheiros. Então, está confirmado, mediante a manifestação do nosso superintendente. Recebemos um vídeo, recebi ontem à noite, infelizmente não será possível. É, postar para os irmãos, mas estamos aqui transmitindo concernente aquilo que recebemos da parte, aleluia, da nossa superintendência. Então, é, em vista de outras necessidades que surgiram, será é, transferido para algum outro dia que ainda não temos ainda o dia mais uhum. precisamente. Mas é, a notícia é de que, dia 20, dias 20 e 21, aconteceria. É, o retiro, ali em Bom Retiro do Sul, dos supervisores e de líderes de cavalheiros, e foi cancelado, então, por motivos maiores, por motivos de outras necessidades que surgiram. Então, os irmãos fiquem atentos, aleluia, para a próxima notícia, quando será dado, então, o dia que os irmãos estarão participando deste retiro abençoado. Louvado seja o nome do Senhor, bendito seja o nome de Jesus Cristo. São exatamente sete horas e 16 minutos desta sexta-feira, dia 12 de abril, é, e a temperatura para o dia de hoje é, vai oscilar ali é, cerca de 20, 21, 22 graus. Esta é a informação que recebemos através da meteorologia para esta sexta-feira algumas pancadas de chuva né? então sabemos que o dia já amanheceu nublado ontem também já tivemos este dia é, da mesma forma propício à chuva e também propício a uma temperatura mais fresca né mais amena mais friozinho então é bom que os irmãos já saiam agasalhados que os irmãos saiam preparados quem sabe se você quiser colocar aí no, no automóvel, aí, no seu carro, um guarda-chuva, né? tiver que, que dar uma caminhada que seja um pouco mais extensa, quem sabe aí possa estar chovendo ou não, né? Porque a, a, a meteorologia, ela acerta em partes, em partes não, mas é muito bem-vinda a previsão para nós. Aleluia! Então, são exatamente 7 horas e 17 minutos em Porto Alegre sexta-feira dia 24 de Abril louvado seja o nome do Senhor Jesus Cristo eu quero é, estar orando juntamente com os irmãos novamente fazendo mais uma oração eu sempre tenho para mim irmãos não somente para os programas mas isto também diante dos cultos também é diante de qualquer atividade que nós formos fazer, ao colocar o pé no chão, quando levantamos da nossa cama, irmãos, nós temos que adotarmos esta prática para nós, a prática da oração. Sabermos entender e compreender, aleluia, que a oração é fundamental para os cristãos. É a chave da vitória para as mazelas desta vida, para que também possamos estar sempre em comunhão com Deus. Sempre sensíveis à voz de Deus e às ações do Espírito Santo. É muito bom nós termos Deus, o Senhor Jesus Cristo, como os nossos melhores amigos, como né, aqueles que estão conosco em todos os momentos é, seculares, ambientes aonde frequentamos. Eu costumo dizer é, para os irmãos que, para mim, é, o crente não tem secularidade o cristão né, realmente cristão não tem secularidade porque ele está em casa não é secular é um pedacinho ali da igreja um pedacinho ali do reino de Deus quando ele está no seu lar quando ele está no seu trabalho desempenhando a sua tarefa a sua função ali está um servo de Deus ali está um pedacinho do reino de Deus embora ele esteja é, Exercendo uma atividade secular, irmãos, aleluia, ele não está ali em secularidade, é, aleluia, ali um pedacinho do reino de Deus que está, aleluia, naquele determinado local, naquele determinado setor, naquela determinada função a qual ele está exercendo. Lembrando também das oportunidades que temos quando estamos em ambiente secular, mas não estamos é, na condição, aleluia, é, de secularidade, mas estamos representando o reino de Deus, aleluia, atentos às oportunidades que Deus nos dá para falar do amor de Deus e também para que possamos, através. Das nossas atitudes prestarmos um bom testemunho. A palavra de Deus nos diz que o, te o bom testemunho arrasta multidões. O oh, louvado seja o nome do Senhor, bendito seja o nome do Senhor. Jesus, por isso eu digo, aleluia, por costume tenho a dizer. Que para nós, os cristãos, mesmo neste mundo, nós não temos secularidades, nós não temos ambiente que é secular, que nos afaste da presença de Deus, que nos tire da comunhão com Deus, que nos tire a presença maravilhosa, a alegria, a esperança, a palavra de Deus de dentro do nosso coração. Ou seja, para nós não temos secularidades, estamos sempre na presença de Deus. Onde quer que estejamos e fazendo o que quer que façamos, estamos sempre transbordantes da presença de Deus. Louvado seja o nome do Senhor Jesus Cristo, sete horas e vinte e um minutos, sexta-feira, dia doze de abril. Nós vamos estar orando agora, meus irmãos, aleluia, colocando a vida dos irmãos e as suas necessidades. Diante da presença de Deus, eu quero ser um canal agora de bênção para a tua vida. Me coloco à disposição do Senhor como vaso usado em suas mãos para transmitir aquilo que o Senhor tem preparado para a sua vida nesta manhã. Eu te convido a orar juntamente comigo, baixando o seu fronte elevando, aleluia, o seu pensamento e derramando o seu coração na presença de Deus. Ore juntamente comigo nesta manhã e creia no poder de Deus e na ação do poder de Deus para a tua vida nesta manhã. Senhor, nosso Deus e nosso Pai, é em nome de Jesus Cristo, Senhor, o teu Filho amado, Senhor, que nós nos adentramos em tua presença, nós nos achegamos até a ti, Senhor, em oração neste momento. Ó oh Deus amado, ó oh Deus querido, ó oh Todo-Poderoso, eu coloco perante a tua presença a vida dos irmãos, Senhor, que estão videologados nesta manhã, Senhor. Ó oh Deus Todo-Poderoso, em nome de Jesus, que tu possa estender a tua mão de poder agora em direção à vida dos irmãos. Ó oh Deus, em direção à casa dos irmãos, o lar dos irmãos, a família dos irmãos, Pai. Nós estamos aqui, Senhor, com Rosalino Cavalheiro, Senhor de Caxias do Sul, Pai. Nós estamos aqui com Vanderlei Miller, Senhor, que é esposo da irmã Delize, Senhor, que está aqui nos estúdios prestando serviço ao Senhor logo cedo pela manhã. Ó Deus, cooperando para a realização deste trabalho, desta obra, Pai o Senhor possa abençoar as vidas, Senhor, que estão nesta manhã cultuando a Ti, Senhor. Ó oh, Deus, estamos aqui com Veroni Santos. Aleluia. Ela diz aqui: louvado seja o Senhor. Então ela está louvando o Teu nome nesta manhã. Ela está sentindo a Tua presença nesta manhã e ela precisa das tuas providências para a sua vida nesta manhã, Senhor. Aleluia solange teixeira rico também está adentrando aqui na programação ó oh, deus dando aqui a sua saudação pedindo oração por ela mesmo eu peço oração por mim e por minha família em todas as áreas ó oh, deus tu que conhece todas as áreas das nossas vidas pai eu coloco na tua presença a vida e a família senhor da irmã solange teixeira rico pai Ó oh Deus, em nome de Jesus, glorifica o teu nome, Senhor, na área financeira, na área material, na área física, quem sabe na saúde, Senhor, no corpo, Senhor, aonde muitas vezes nós passamos, Senhor, por situações de dificuldade, meu Pai, que tu possa sarar, que tu possa curar nesta manhã, que o Senhor possa restaurar e trazer vigor, Senhor, trazer força, Senhor trazer renovação nesta manhã para a área da saúde, para a área é física, material, Senhor. Ó oh, Deus, eu coloco na tua presença a vida dos irmãos que aqui estão mencionados perante a tua presença nesta programação também na área espiritual, Senhor. Eu coloco, Senhor, a vida espiritual, Senhor. Na tua presença, Senhor, sabemos que temos um adversário que insurge contra o nosso progresso, contra o avanço dos teus filhos, Senhor em direção a uma vida espiritual bem centralizada, uma vida espiritual bem estruturada, bem fortalecida. Nós sabemos, Pai, que os ataques do nosso adversário são constantes contra a nossa vida espiritual, contra o chamado que o Senhor tem, ó Pai, para as nossas vidas, meu Deus. E por isso eu coloco o Senhor a vida Aleluia, dos irmãos que estão aqui, Senhor. Aleluia, Vanderlei Miller, Veronice Santos, Senhor. Solange Teixeira Rico, também adentrando aqui na programação, eu já coloco na tua presença diante desta oração, Senhor. Aleluia, Elisandra Silva, Senhor. Aleluia, que pede oração por salvação da sua família, Senhor. Em nome de Jesus Cristo, ela pede sabedoria, Senhor, aleluia, em todas as áreas da sua vida. Ela pede as tuas provisões, a influência do teu Espírito Santo para trazer sabedoria, Senhor, para a vida da tua serva. Cuida da sua família, opera na sua família, faça uma grande obra na sua família, Deus. Assim como eu orei pela a vida e pela família da irmã Solange, eu oro também pela família da irmã Elisandra Silva, Pai. Aleluia, pedindo por libertação de Maicon. Ó Deus, Tu conhece, Senhor, libertação é, contra o vício das drogas, Pai. Aleluia, eu entrego nas tuas mãos, Senhor, a vida do Michael neste momento. Tem misericórdia, Senhor. Tem de compaixão, Senhor. Muda o cativeiro, Senhor, deste homem, deste jovem, Senhor. Aleluia, não permita, Senhor, que Satanás venha usurpar, aleluia, na vida deste jovem, Pai. Aleluia, temos aqui Dariana Taborda, paz, oração, união, pedindo oração por libertação familiar, Senhor. Olha só quantos pedidos. Aleluia, para que venhamos interceder, meu Deus, pelas famílias dos irmãos, a fé dos irmãos, a presença dos irmãos aqui nesta live, neste programa, neste culto de adoração nesta manhã, Senhor. Aleluia, já é motivo, aleluia, para. É suficiente, meu Deus, para nós entendermos que o Senhor há de realizar. Uma grande obra nesta manhã, Senhor, em nome de Jesus Cristo, meu Deus, atenda a nossa oração, atenda, Senhor, o pedido de oração, o clamor de socorro que os teus filhos estão clamando a Ti nesta manhã, orando juntamente comigo, Senhor, com fé no seu coração, meu Pai, de que as tuas mãos poderosas estão neste momento. Sendo estendidas em direção ao alvo dos seus pedidos de oração. Em nome de Jesus Cristo, eu te agradeço por esta oportunidade, por estarmos na tua presença e podermos colocar as nossas vidas e a vida dos nossos familiares em tuas mãos. Abençoa todos os irmãos nesta manhã, Senhor, com a tua rica paz. Em nome do Senhor. Jesus Cristo, Amém, Amém e Amém. Glória a Deus. Que maravilha, meus irmãos, a presença de Deus em nossa vida nesta manhã neste estúdio no seu lar na sua vida nesta manhã é forte. Aleluia! A presença de Deus é algo fundamental e indispensável para obtermos vitória. Aleluia! E para termos um dia radiante, um dia convictos de que seremos vencedores, onde poderemos estar com o rosto alegre, porque o nosso coração, aleluia, está alegre, o nosso rosto está formoso, como diz a palavra de Deus, podendo as pessoas verem nossa vida, aleluia, o diferencial que é estar na presença de Deus. Eu peço a Deus a bênção do Senhor sobre a tua vida. Receba nesta manhã a bênção do Senhor para a sua vida, irmão, irmã, que está videologado conosco nesta manhã. Receba de Deus, receba porções da graça de Deus nesta manhã, receba porção da unção de Deus nesta manhã sobre a tua vida. Aleluia, quem sabe e eu creio que isto é uma realidade que você irá necessitar da graça de Deus, da unção de Deus, do revestimento do Senhor para a sua vida nesta manhã. E eu ministro agora na tua vida uma porção transbordante da parte de Deus sobre a tua vida. Receba a graça de Deus, receba a unção de Deus. Transborde, aleluia, na presença do Espírito de Deus nesta manhã e seja contagiado pelo Espírito Santo nesta manhã, pela alegria e pela paz que somente o nosso Senhor Jesus Cristo pode nos dar nesta manhã, aleluia. Seja abençoado nesta manhã em nome de Jesus, aleluia. Glória a Deus, meus irmãos então eu quero glória a Deus compartilhar algo da parte de Deus com os irmãos pelo breve tempo que temos aqui para ministrar a palavra de Deus é provavelmente ali é, no domingo dia 21 de abril no finalzinho deste mês eu tenho uma outra escala para cumprir aqui cairá num domingo dia 21 e você é nosso convidado para estar conosco na programação de domingo, esta programação que será de duas horas de programa, ok? E nós estaremos dando segmento para este tema que eu quero abordar com os irmãos. Nós vamos dar segmento para este tema. Eu quero trazer aqui dois assuntos: um assunto importante, é referente a duas passagens bíblicas. Aleluia, muito interessante para a vida dos cristãos. Uma, duas passagens bíblicas que muitas vezes é, ocasionam algumas dúvidas nos corações dos irmãos. Muitas vezes existem pessoas que não entendem esta palavra. E nós vamos ler a Bíblia agora, nós vamos ler a palavra de Deus, eu te convido. A ler a Bíblia comigo ou a meditar nesta mensagem, nesta palavra, eu tenho certeza, meus irmãos, que esta palavra é de Deus para a tua vida, para que você possa usar na sua vida em específico, ou para que você possa ser portador desta mensagem para ajudar pessoas que precisam receber esta mensagem, este tipo de advertência, este tipo de pregação. Amém? Louvado seja Deus, bendito seja o nome do Senhor, que Deus abençoe a, a, a irmã Eleane Ribeiro, paz, oração e união, está aqui conosco, é. a área Novo Hamburgo, que Deus abençoe a sua vida, Elza Link Vaciota, aleluia, paz, oração e união, via mão na escuta, Deus abençoe a irmã Elza, Deus abençoe... A irmã Jovita Vaz, que também está conosco aqui, aleluia, pedindo oração é, pela sua saúde. É, não, pela saúde da sua. Deixa eu ler a mensagem aqui que fica mais fácil. Paz, oração e união, peço oração pela saúde da minha Jovita Silveira Viamão. Ah, pela sua própria saúde. É que as palavras ficaram meio é, desacordadas aqui, eu quase não consegui entender. Mas, Aleluia, Irmã Jovita está pedindo oração pela sua saúde. Nós já oramos duas vezes aqui, Irmã Jovita, e ao término do programa eu estarei levantando um clamor pela sua saúde e pela saúde dos irmãos também. Amém? Então vamos ler a palavra de Deus aqui. É, vamos meditar no livro de Apocalipse. Aleluia, capítulo de número 3, irmãos e eu quero trazer um assunto bem interessante para os irmãos nesta manhã louvado seja Deus bendito seja o nome do Senhor Jesus Aleluia nós vamos ler então aqui Apocalipse Capítulo 3 Versículo de número 15 e 16 vamos entender tudo a respeito deste assunto Aleluia! Louvado seja Deus, diz assim a palavra de Deus ao anjo da igreja em Laodiceia, escreve estas coisas, diz o amém, a testemunha fiel e verdadeira, o princípio da criação de Deus. Conheço as tuas obras, que nem és frio nem quente. Quem deras fostes frio ou quente? Assim, porque és morno, e nem és quente, e nem frio, estou a ponto de vomitar-te da minha boca. Pois dizes: estou rico, estou abastado, e eu não preciso de coisa alguma. Nem sabes tu que és infeliz, sim, miserável, pobre, cego e nu. Eu te aconselho. E de mim compres ouro refinado pelo fogo, para te enriqueceres, vestiduras brancas para te vestires, a fim de que não seja manifesta a vergonha da tua nudez, e colírio para ungires os teus olhos, a fim de que vejas. Eu repreendo, diz o Senhor, e disciplino todos quanto aqueles que amo se pois zelosos e arrepende-te eis que estou à porta e bato se alguém ouvir a minha voz e abrir a porta entrarei em sua casa e cearei com ele e ele comigo ao vencedor darei de assentar-se comigo no meu trono assim como também eu venci e me assentei no trono, com o meu Pai em seu trono. Quem tem ouvidos, ouça o que o Espírito diz às igrejas. Aleluia, louvado seja o nome do Senhor Jesus. Então, meus irmãos amados e queridos, é, muitas pessoas não entendem em relação à questão é da mornidão diante dos olhos de Deus. Eu também quero trazer, e não sei se vou conseguir. Provavelmente não neste assunto, neste programa. Mas este assunto será abordado dia 21, no domingo, dia 21, aonde nós teremos então ali é, duas horas de programa e poderemos tratar com bastante calma este assunto, o assunto da timidez, o assunto da mornidão e o assunto da mediocridade. É, nós estaremos trazendo o sinônimo de mornidão, o sinônimo é, de mediocridade, o sinônimo da timidez. Para que nós possamos entender como isto chega, esta procedência, este proceder chega aos olhos de Deus e o quanto isso atrapalha no bom andamento da obra de Deus, meus irmãos. O quanto isto atrapalha para o bom andamento do projeto específico que Deus tem para a minha e para a sua vida. Oh, aleluia, louvado seja o nome do Senhor. Então, aqui o Senhor está dizendo, aleluia, no versículo de número 15, Apocalipse 3, 15, observe, meus irmãos, é conheço as tuas obras, aleluia, conheço as tuas obras. Ou seja, irmã Delise, tudo está patente os olhos de Deus. Tudo que nós fizemos, todo o nosso proceder, tanto na igreja, na nossa casa, na nossa vida secular, nos ambientes aonde frequentamos, tudo isso para Deus é transformado em obras, boas ou más, aprovadas ou não. Temos aqui a carta, a última igreja, meus irmãos. É, de Laodiceia, aleluia, de Filadélfia, não, de Laodiceia, perdão, de Laodiceia, que é a última igreja da Ásia, que Deus escreve, que Jesus se manifesta. Então, isto está querendo nos dizer que esta mensagem, por ser a última da igreja da Ásia, ocorreria em tempos das últim, dos últimos tempos da igreja na terra, meus irmãos. Aleluia! Aonde o amor de muitos se esfriaria, aonde muitos por causa das dificuldades, das perseguições, apostatariam, aonde muitos já não estariam no primeiro amor. Jesus está falando da frieza, da mornidão, da timidez, né, de ser medíocre diante da obra de Deus, diante do chamado que Deus tem para as nossas vidas. E diante da nossa própria salvação. Se nós olharmos lá é, no mesmo livro de Apocalipse, irmãos, é no capítulo de número 21, versículo de número 8, a palavra de Deus está advertindo aos tímidos, irmã Adelise. E aí, as pessoas pensam, mas eu sou tímido, eu não consigo me colocar diante de um microfone, diante de uma câmera, diante é, de, de situações que exigem um pouco mais de mim. Mas Deus não está falando desta timidez pessoal que faz parte do seu caráter, mas da falta de iniciativa, irmã Delise, na obra de Deus da falta de iniciativa, da falta de posição, da falta de convicção. O quanto a ser cristão, o quanto a ser portador de uma mensagem de salvação de vida. Então, por isso ele diz em Apocalipse 21, 8, para esses está reservado o lago de fogo, irmãos. E aí a questão não é só a questão de ser desaprovado diante da obra, mas é uma questão de perda de salvação. E nós estaremos trazendo este assunto, hoje estamos iniciando, mas observe e marque aí na sua agenda, irmão. Dia 21, o último domingo do mês de abril, nós temos duas horas de programa para abordarmos esses assuntos com diversas referências, passagens bíblicas, é que nos mostrarão, que nos darão exemplo e motivação para mudarmos, se este for o caso da situação em nossas vidas. É? Ou da vida de alguém que nós conhecemos, podemos e devemos ajudar estas pessoas a sair deste estado de mediocridade, a sair deste estado de mornidão, a sairmos deste estado, aleluia, de timidez. Voltando para Apocalipse, capítulo de número 3, ele está dizendo: Eu conheço as tuas obras. Eu sei que tu não és nem frio, irmãos. E eu já vou fechar minha Bíblia aqui, que o tempo não me permite, eu quero orar antes de encerrar. Mas eu quero trazer essa questão. Jesus diz, irmã delisa, então que seja frio. Uh -huh. Então que nem conheça o Evangelho. É melhor que fosses frio, que não conhecesses, que não tivesse recebido a graça, que não tivesse recebido a revelação, irmãos. Do que receber a graça de Deus, o dom de Deus, a revelação de Deus, e estar capengando na obra, capengando na presença de Deus, na leitura, no jejum, nas orações, no falar do Evangelho do amor de Cristo. Ele diz: então, antes, quem deras tu fosse frio ou quente. Melhor que seja quente, porque quando tem a presença de Deus, quando há a presença do Espírito Santo, é fervor. Aleluia! O louvado seja o nome do Senhor! É o oposto da timidez, da mornidão e da mediocridade. Aquele que está cheio da presença de Deus transborda aleluia, coisas divinas e celestiais. Que recebemos da parte do Senhor autoridade, ousadia. Lembrando, meus irmãos, que lá é em João capítulo 10, versículo de número, de número 10, Jesus Cristo nos adverte falando sobre o nosso adversário, aleluia, que quer nos influenciar diariamente. Aleluia, para. É, é, Travar para é, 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 atrapalhar o projeto de Deus na nossa vida. E Jesus diz: o ladrão, ele não vem senão, aleluia, para roubar, matar e destruir. Não é verdade? Mas eu, diz o Senhor, eu vim para que tenham vida e vida com abundância ou seja, transbordante, plena, cheia. Não é vida normal, vida mediana, não, uma vida abundante, uma vida abençoada. Aleluia! Louvado seja o nome do Senhor, que é o oposto das influências que Satanás, aleluia, muitas vezes lança na nossa mente, setas de incapacidade. Eu não vou conseguir, eu não sou capaz, esse chamado não é para mim. É? Nós queremos trazer, meus irmãos, o assunto também referente aos cultos de adoração. Muitas vezes os cristãos chegam diante de um culto, aleluia, e parece que não tem a, a, a real visão do que está acontecendo naquele tabernáculo, naquele templo. Deus está ali. Os que foram lavados e remidos pelo sangue do Cordeiro estão ali, reunidos com o objetivo de adorar e de receber os benefícios da sua presença. Mas, mesmo assim, nós vemos ali crentes mornos, sem atitudes, que se preocupam mais é, com os que estão à sua direita, à sua esquerda, o que vão pensar. Deixam de se manifestar, não dão liberdade a é um culto de adoração. Porque eu falo isso, meus irmãos, porque não são poucas vezes que nós vemos os pastores, irmã Delise, ter que chamar os irmãos dentro da igreja para orar, para glorificar, dizer que não é proibido dar glória a Deus, dizer que não é proibido manifestar, falar em língua, chorar na presença de Deus. Ou seja, irmãos, Aleluia, tudo isso, insurge contra os interesses de quem quer cultuar a Deus. Aleluia, lembrando aos irmãos que Deus ele há de realizar uma grande obra na vida dos visitantes que estão ali, e ele vai usar a minha e a tua vida, meu irmão. Ou seja, Jesus está dizendo, eu estou a ponto de vomitar. Eu conheço as tuas obras, e você não é não é frio, não é quente, você é morno. Bebe uma água morna, irmão, um refrigerante, um suco morno, bebe um mate, um chimarrão morno. É horrível, é ruim, dá náuseas. E é isso que Jesus sente quando vê um crente morno, um crente tímido. Isso é falta de fé. Aleluia. E logo no programa, que nós vamos apresentar, no outro programa de domingo, dia 21, nós estaremos trazendo realmente. É os sintomas que Deus sente. Aleluia quando é o que causa a mornidão. É vai comer uma comida morna. É horrível. Vai tomar alguma coisa morno. É horrível. É causa náuseas, né? Ou é frio ou é quente. Tem a temperatura exata. O morno significa ficar no meio, irmã Elize. É o meio termo. Tá ali, tá no muro, tá ali. Ou vai ou não vai. É falta de convicção. Aleluia, louvado seja o nome do Senhor, que Deus abençoe a vida dos irmãos com esta palavra, com o início, é, deste tema que será abordado dia 21 no domingo de o último domingo de abril. Nós temos muitos conteúdos ainda, muitas passagens bíblicas, muitas referências para abordar, assim como Moisés, né, que Deus deu para ele, uma ordenança, vai lá e fala Faraó. E ele, na timidez, dizendo que não conseguia nem falar direito. é. E nós vemos a grande obra que Deus fez na vida de Moisés, a salvação que trouxe ao povo hebreu, ao povo de Israel. Eu quero orar, pedindo a benção de Deus para a sua vida, é? agradecendo também, entrando aqui a, a irmã Marinês Scheffer, Paz, Oração União, pedindo oração, é Solange Teixeira Rico, Elza Links Vaciota. Aleluia, vou ler rapidinho aqui. Paz, oração, união pela sua saúde, irmã Jovita Vaz. Paz, oração, união. Oração pela sua saúde, Marina Schaeffer, Solange Teixeira Rica. Pede oração por Paulo, família, salvação, libertação, finanças e aposentadoria. A irmã Elsa Paz, irmão Júlio, peço oração por minha, saúde. por minha saúde. Ontem estava no hospital e extraiu dois, dois dentes. Oramos. Doze dentes para não ter hemorragia, ela é deficiente via mão. Nós vamos estar orando e despedindo agora desta programação, pedindo a bênção do Senhor para a sua vida. Pai nosso que estás nos céus. Em nome de Jesus Cristo, meu Deus, eu coloco a vida dos irmãos na tua presença. Te agradeço por esta oportunidade, por tudo que realizou em nossa vida neste programa. Peço pela família, pela saúde dos irmãos, Senhor. Tu conhece sabes todas as tuas todas as coisas e não há limite para o teu poder. Abençoa a vida de todos os irmãos. Entregamos tudo nas tuas mãos para que o teu nome seja glorificado. Te agradecemos por esta oportunidade em nome do Senhor Jesus Cristo.